Olá pessoal, eu estou aqui no Mega Bazar Upstation em Santo André, na rua Joaquim Távora 270. Eu estou aqui com a Simone da Le Facy Aromatizantes. É isso, Simone? Mostra aí o que é que você trouxe hoje aqui pro bazar. Olá pessoal, eu tenho aromatizador para deixar o ambiente mais perfumado. Trabalho com linha PET. Vou mostrar aqui, tem várias coisas, né? Linha vidro, tá? Tenho várias opções. Tem aqui, vou mostrar aqui embaixo mesmo. Tem várias opções. Tá certo, todos aromatizantes, isso, né? Tá. Sabonete também. Líquido, que é a base aí, porra de higiênico. Tá. Tem linha PET também, com vidro. Linha PET? Linha PET. Tá. Que é plástico. Tá. Tem sabonete aqui também. Sabonete em barra, base e colegente. Tá. Tem sabonete de açafrão, que ele é depilatório. Sabonete de açafrão. De açafrão, ele é depilatório. Então, quando você está usando nas axilas, na perna, tá, o pelo vai afinando e o pelo vai desaparecendo. Tá certo isso. Não precisa ficar sofrendo mais. E me diga uma coisa. Quando o pessoal não te acha aqui, te acha onde? Me acha no WhatsApp. Tá, dá o telefone. 996069590. E eu tenho também a linha para cachorro, gato, que é shampoo, condicionador. Para cachorro e para gato também. Gato. Legal. E por exemplo. Valeu. Sucesso muito sempre. Muito obrigada. Valeu. Até a próxima.